Hashtag sexta-feira, rodada dupla, double session, Honda Forte Norte, trazendo novidade na tela, no visual para vocês, New Civic, é, chegou, hein? E com ele, as novidades ao mês de fevereiro. É isso aí, máquina! Ah, ó, chegou na hora certa, ó. Ó. Soltando a fumacinha, Tiagão, olha lá, ó. Ó. Aromatizador, ó. É, galera, aqui na Honda Forte Norte é assim, é isso aí. É louco. Galera, é isso aí, ó. Você que semana passada perdeu, né? New Civic geração 11 híbrido. Sensacional. É uma tecnologia de última geração, a mesma que tem lá fora. Então ela é imperdível. Tem um vídeo bem completinho aí que a gente fez semana passada, tá? Falando do carro, falando dos motores, né? Que esse carro tem três motores, dois elétricos e uma combustão. Dá uma clicadinha depois aí, procura na playlist aí, o Tiagão vai deixar, para você saber um pouco mais. Mas o legal é o seguinte, vem para a Honda Forte Norte, equipe totalmente treinada para falar dessa maravilha. Galera, aqui a gente está falando de dois motores elétricos, tá? Tem uma TCU inteligente, que ela vai voltar a fazer o trabalho aí, essa inteligência que tem nesse carro, para trabalhar na cidade o máximo possível no elétrico, Tiagão. É. Sabe por quê? Para você, como aqui, breca e para, então toda a economia vai estar voltada e não soltar poluentes para a nossa linda natureza, certo? Então essa é a nova geração e para você fazer uma média de 18 a 20 km por litro, Tiagão. É isso aí. Fora isso, né, você tem uma estrada também, ou aqui na cidade, ele tem um motor aqui novo também, é um new motor, com motor 2.0, injeção direta. É isso aí, Tiagão. Ou seja, o carro é fantástico, é uma geração diferente de alguns carros que já tem aqui, né? Ele tem, não é um motor combinado, não é motor combinado, tá? São aí dois motores elétricos e uma combustão, Tiagão. E aqui você tem motor elétrico, galera, de 184 cavalos com torque, Tiagão, de 32.1. Ou seja, é instantâneo. E o motor elétrico, para quem não conhece um pouco aí, quando você já pisa nele, ele já usa o torque de 32.1, ou seja, quando você pisa nele, faz assim. É fantástico. Galera, fazendo 20 km aqui, eu vou ficar a tarde inteira falando desse carro, porque é o seguinte, ele tem muita segurança também. São 8 airbags, Tiagão. É uma cabine totalmente reforçada e uma acústica, Tiagão. É impressionante. Você está na rua, você fecha a porta, você não sabe a acústica desse carro como é maravilhosa. Legal. Teto solar, ele tem um Honda Sense de última geração, certo? Tem um som Buse. Você falou de acústica, e o som? Você liga, quando tá na escola, parece uma escola de samba, Tiagão. Pique, pá, pá, home theater. É isso aí, som Buse, 12 alto-falantes. Ô, Marcos, é isso aí. Agora você me fala tudo isso, eu fico louco, você falou de acelerar tudo isso, tem eu te pergunto, quero comprar. Aqui. Tiagão, semana passada a gente fez os vídeos, tinha um black, um preto, sold out. Tinha um branco interior claro, sold out. Então, mas a gente vai receber mais carros, mas não perde. A gente tem aqui no nosso showroom prata, silver, top de linha. Olha esse cinza grafeno, Tiagão. Mostra pra galera. E que nem eu tava falando, ele tem um Honda Sense, galera, de última geração. Então, como ele tem aí esse motor elétrico e não faz barulho, a acústica dele fenomenal também. Então você tem um sistema nele. Vamos falar que você fez uma viagem daqui pro sul, máquina. Certo. 8, 10 horas de viagem. Então, ele vê que é um curso longo, né? Então ele vê que você não parou para comer, tomar um café, nada, ele vai apitar no sistema ali, vai acender uma xícarazinha de café, te avisando que você está muito tempo na condução e vai te dar um toque também, dando uma vibradinha no volante. Muito legal. Aí você dá um ok, você pode aí, né, para. Porque numa dessas, Tiagão, você está ali numa viagem, cansa, sim. E só que, e outra, saiu da faixa, um exemplo, ele viu que você já tirou a mão do volante, soltou sua mão, ele vai vibrar e apitar. Saiu da faixa, ele vai corrigir e vai te avisar. Ô, meu, acorda aí. Tá chegando aí, um carro na frente. Tá distraído? Ele vai avisar, vai apitar e caso você não tenha tempo de ajudar, ele vai fazer a também correção. O sistema de frenagem aí pra diminuir o impacto. Cara, galera, é segurança total. Ele coloca o carro no centro da faixa e freia caso você não freie. Ele tem assistência de faixa também quando você está dirigindo, vai te ajudar a seguir. Top. Galera, top. Esse é só um pouquinho que a gente está falando do nosso New Civic geração 11. Então, quer conhecer, vem mais, tem um vídeo legal, mas vem para a loja. Lembra aí, galera, aqui é fácil, tá? Sim. É 300 metros da ponte da Vila Facílimo, Guilherme. Não aqui, perde tempo, que se demorar vai ficar sem. Máquina, isso aí. Dois bancos elétricos, né? Motorista, passageiro. Bem legal. É muita coisa. O sistema de mídia ficou legal, cresceu uma polegada também, né? Tela TFT. 9 polegadas agora. É isso aí. É muito bom. Ô, máquina, quero reservar o carro. Tô vendo o vídeo. Tô aqui no interior de São Paulo. 2218-9200, tá? É o nosso WhatsApp ou da loja. Porque, assim, esse carro a gente tem uma exclusividade de venda. Esse carro não vende em todo o Brasil. Sim. Não vende em todas as concessionárias. São as concessionárias premium.
né, como a Honda Forte Norte, então eu tenho o carro para você. Ó, falando até sobre o mercado, né, como ele muda, a dinâmica, a gente tem aqui, ó, um carro que vem na troca também já, híbrido, na troca de Civic Hybrid. Foi o que eu falei, aqui é uma geração de motor antiga, né, que ele trabalha no motor combinado, ele tem uma potência, só para vocês entenderem a diferença do New Civic, tá, galera? Que ele tem um combinado, são dois motores que juntam, ali são motores independentes. Aqui a gente está falando de 122 cavalos, lá a gente está falando de motor elétrico de 184 cavalos com torque de 32. É monstro. É outra monstro. Pegada, é bem diferente. Top demais. Tá? Tanto que quando a pessoa vem andar no Civic, não tem jeito. Tá aqui o resultado, veio andar, deixou o Corolla, um senhor carro e saiu. Mega carro, sem numa dúvida. Numa mega espaçonave. É, e você que não assistiu de manhã, a gente gravou, né? Agora a gente está na segunda session. É, todos os carros que estão vindo aqui, a maioria dos carros, só abaixo da tabela Fipe, tá? Tem carro com mais de 15 abaixo da tabela Fipe. Galera, é loucura. Nosso giro aqui de usado é fenomenal. Tiagão, agora eu vou falar uma coisa top. Vambora. Top, eu top, quero top. Falar pra você, Tiagão. Quem não pegou a promoção do New City Hatch Sedan, que a gente fez da linha 2022-2023, tá? Que a gente tava com uma promoção bem legal. Se prepara que você não vai perder, não. New City 2023, tá? Um detalhe novo também, linha Touring máquina com My Honda Connect, a gente já vai falar um pouquinho disso daí, primeiro eu vou dar a campanha. Então, New City Sedan Hatchback, 23-23, a gente vai te dar, você vai escolher, um bônus de R$4.000, máquina. Ô louco! R$4.000. Aí, esse bônus a gente vai distribuir da maneira que você escolher, você vai mandar, tá? Você pode usar esses R$4.000, Tiagão. Tenho usado na troca, eu paguei 40, máquina, eu quero 4 a mais, vou usar o bônus para lá, vai para 44. Certo. Máquina, eu quero para pagar o documento do meu carro, eu quero para pagar o IPVA, ou um ou outro, você vai escolher. Ou, né, supervaliação no usado, ou na documentação. Que legal. Ou para um kit de acessórios, quero um antivandalismo, friso, papapá, eu tenho 4 pila. Que legal. Tá? Ou na estética do seu carro, ou seja, eu vou distribuir o bônus na sua mão e você vai usar como você quiser. Top, hein, máquina? Tá? Então, essa é uma campanha bem legal para você que tá aí na linha 23-23 e com detalhe, na essa é uma HRV, tá? Nossa HRV na linha Turbo vem com o My Honda Connect, que você tá vendo aqui, tá? Então, na New City 23-23, você também vai ter legal. O My Honda Connect. Você localiza seu carro, você liga o carro por um app, tá, Tiagão? Nossa, isso é legal, hein? E não tem chip para enfiar, 3G, colocar, não. Como tem nos outros carros. Aqui é uma integração direta no sistema de som, que integrada, que você vai fazer isso. Você liga o carro, desliga o carro, destrava a porta, pisca o farol e dá alarme, sinal de alarme para... Você localiza o seu carro, casa, furtaram o seu carro. Entrega o carro, vamos pensar primeiro na segurança, você tem o seguro, mas você tem também o My Honda Connect. Ele vai, na hora, te mostrar para onde esse carro está indo, tá? Aí você vai falar, porra, mas se ele desligar, então, como eu falo, como não tem essa internet de chip, ele é dentro do pai, ele vai ter que quebrar todo o painel, tentar descobrir onde é, que nem eu sei, tá? Então, máquina, que legal, máquina. Tem o diagnóstico do seu carro também. Então ele te fala qual a autonomia, se você precisar fazer revisão, como está o status do carro. Tiagão, esse é Honda sendo Honda, tá? Então, tudo isso, galera, e você tem esse bônus de R$4.000 para usar aqui com a gente, tá? Cê é louco, mano. Então, galera, não perde tempo, não demora, tá? Porque aqui na Honda Forte Norte você tem isso. Outra coisa, sei que você não viu aqui, né, Tiagão? New HRV, sucesso tá geral, a rotatividade tá animal. Que tinha então, vendeu. Que tinha vendeu, tá? Mas eu tenho algumas unidades chegando agora no mês de fevereiro. Boa. Então, na EX sold out, mas dá pra gente encomendar. Modelo XL, né? Motor 1.5, injeção direta, sistema Sense, banco de couro, completa. Tem o test drive aqui, Tiagão, em toda a linha HRV, legal, aspirada e turbo. Que legal. E linha City. E eu tenho algumas unidades de HRV XL já na minha grade, já está desenhada para chegar esse mês. Então, você que está aí, não demora. Reserva a sua HRV para chegar dentro desse mês. Não perde tempo. Vem para cá, na Honda Forte Norte. Tá? Então hoje é sexta-feira, né? Se você quiser um atendimento digital, 2218-9200, põe na sua agenda 11-2218-9200, vai no WhatsApp, chama o Mário Salles, ele vai te dar uma atenção especial. E amanhã, sabadão? E amanhã, sabadão, das 9 às 8h20, a gente está com o showroom aberto, carros no showroom, test drive total, condição de pagamento bem legal, tá? Então não perde tempo, tem seminovos também, tem seminovos em trânsito. Vem pra cá, não perde tempo. Rua Henrique Felipe da Costa, 544. O telefone é 2218-9200. 9200. 300 metros da Ponta da Vila Guilherme. Só vem.